uma bailarina negra dançando no meio do balé dela é África também. Eu não vou fugir do fato que é ser uma dançarina negra na dança contemporânea. E nem por isso eu vou me pegar esse fato como o único fator relevante para minha dança. Essa história do racismo no Brasil gera muitas consequências funestas, né? Vários aspectos, principalmente do ponto de vista psíquico, eu acho. Que, pelo menos em mim, me deixou com vários complexos que eu fui resolvendo ao longo do tempo. Acho que até hoje tem algumas coisas para resolver. Não é à toa que a maioria da população que está internada em sanatórios, em hospícios, a maioria é negra. A maioria dos loucos pela rua é negra. E isso tem uma explicação científica, tem uma explicação espiritual, histórica, né? O Brasil separa a cultura negra em bantos e sudaneses. O Brasil, que eu estou sempre afirmando, que é a academia, né, o pensamento oficial cultural brasileiro, afirma que sudaneses são superiores a bantos. Essa superioridade é um estamento, né, um corte decisivo, né, na afirmação desse racismo, né? Então não se trata de separar negros e brancos apenas, né? Trata-se também de separar negros em grupos estanques, né? E de declarar um grupo superior ao outro. Declara-se superior exatamente aquele grupo minoritário, né? E afirma-se que esse grupo minoritário, na verdade, culturalmente seria predominante. Então nasce uma coisa que eu chamo de reducionismo Nagô. Nagô significando a cultura dos povos que vieram de Nigéria e Gana, basicamente, Yorubas, Axantes, né? Um povo que na condição de escravo, veio para o Brasil numa época bem restrita e determinada, no início da escravidão, né? E em número bastante menor, né? I was speaking to one of my friends who's French, and he asked me, so far, how's your experience been? Have you had any problems in the hospitals? I said, what sort of problems? He's like, you know, because you're black, you know, some people don't want to be treated by black doctors. And I was like, what? In a public hospital? Do you have a choice? Eu achei muito interessante, assim, muito engraçado quando uma pessoa chegou, nossa, o seu cabelo é tão bonito, enrolado. Crespo, cheio, por que que você usa trança? Não entendi por que que você fez as tranças. Eu falei, ué, porque eu acho bonito, por que que eu não posso usar minhas tranças? Falei, mas colocar um cabelo, seu cabelo é bom. Na verdade, eu acho que eles acreditam que as pessoas que usam trança ou que usam miojinho é porque não tem cabelo, então porque o cabelo caiu, ou então porque o cabelo é feio. Eu não entendo, acho que é mais ou menos essa ideia, assim, ah, porque o cabelo é feio, aí você usa a trança, coloca a trança, não vem de uma forma que é uma maneira de você também fazer um penteado, você se sentir bem, enfim. É pra você esconder o que é feio em você.